Há um momento na vida, silencioso, quase invisível, em que o véu começa a tremer. Não acontece com trovões, mas com um sussurro, uma leve dissonância no ar, uma vibração que anuncia que algo já não se encaixa. Você entra em um lugar e antes mesmo de alguém falar, sente o peso, o fingimento, o vazio por trás dos sorrisos. Todos parecem estar representando algo, seguindo regras invisíveis, escritas por ninguém, mas obedecidas por todos. O riso chega um segundo atrasado. As palavras flutuam como fumaça. Aparecem e logo desaparecem. E eu fico ali, percebendo que posso ver através de tudo isso. Através das máscaras, das poses, das ilusões delicadas que sustentam o mundo. É estranho, não é? Ver o que os outros não veem. Sentir o que os outros não sentem. No começo parece um dom, uma clareza que corta a névoa. Mas clareza tem um preço. Ela mostra o quanto a estrutura da realidade humana é frágil. Você começa a ver os acordos invisíveis que constroem o mundo. O dinheiro, papel consagrado. O tempo, uma invenção da mente. O status, uma fantasia vestida de importância. Carreiras, títulos, reputações, tudo construído pelo medo do silêncio. E de repente, algo dentro de você desperta. Percebe que nada disso é sólido. O feitiço começa a se dissolver. Você ri quando os outros choram. Fica em paz onde os outros entram em pânico. Sente-se como um intruso em uma peça onde todos acreditam que o roteiro é real. É aí que você aprende a primeira lei do despertar. Quando você vê os fios que movem o boneco, a mágica desaparece. E com ela, o pertencimento. Você já não se encaixa, não consegue fingir que o papel é ouro, que o ruído é significado, que o movimento é progresso. Mas o mundo insiste que você finja. Você vira um estranho entre os jogadores. Não porque rejeitou o jogo, mas porque o seu olhar desperto ameaça o sono deles. Vão chamar sua clareza de cinismo, sua calma de frieza, sua liberdade de loucura. Mas não é isso. Você só deixou de sonhar. Agora entendo por que os místicos se escondiam nas montanhas, por que os filósofos olhavam para dentro, por que os profetas falavam em enigmas. Quando se vê a textura da ilusão, as palavras falham. Não é rebeldia, é lembrança. Não é fuga, é retorno. E então vem a pergunta que não vai embora. Se tudo isso é um sonho, quem é o sonhador? The first thing that changes when you begin to see is not the world. It's you. Não é o mundo. Your eyes become too você. honest for comfort. You look at Os people olhos ficam and you can honestos feel their demais. masks before they speak. Você olha You para as sense pessoas the e weight of sente their o peso pretending, das máscaras not with judgment, antes que elas but with a falem. quiet ache. Sente Because you o remember when you cansaço used to wear das those verdades masks too, inventadas, and now não com everywhere you julgamento, go, mas the com world seems to be compaixão, whispering the same porque sentence. lembra do tempo Play em along, que também or be acreditava alone. nelas. I used to think awakening would bring começa a joy, a sussurrar kind of a endless mesma clarity, frase em but the todos truth os is far lugares. gentler and far Finja, harder. ou fique Awakening só. brings sensitivity. It Eu opens the achava heart que o so wide that despertar even the traria smallest lie alegria, can bruise it. You mas start ele feeling trouxe everything. The sensibilidade. beauty, the E suffering, sensibilidade the é algo contradictions, imenso. all at once. Faz o It's coração not that you ficar no longer grande belong to demais the para o world. corpo. It's that you belong to it Você too sente deeply. tudo. You begin to care for things you beleza, never noticed. A The dor, sound of footsteps fading in a silêncio corridor, entre as the way the palavras. wind folds itself Sente around até a o que tired não tree, tem nome. the silence after Não é someone que says, você não I'm fine, pertença but mais ao doesn't mean it. mundo, You é start que seeing agora souls pertence a instead of ele por roles, inteiro. and that vision, it Percebe changes coisas que everything. antes But the passavam world does not easily despercebidas. welcome the one who O som de sees. passos It que prefers se those who keep the afastam. rhythm, A who tristeza nod and smile, escondida atrás and de obey the invisible "Estou bem". script. The moment A you stop ternura dancing na to its respiração tune, de quem ama. you become suspicious. Mas People o start mundo asking, não acolhe what's wrong quem with vê you? demais. They want to fix your Ele silence, precisa que cure your todos peace, mantenham o heal ritmo. your refusal to Quem panic. sai da dança It's not ameaça personal. a coreografia. It's survival.
They need you to chamam sua believe what they liberdade believe. de Otherwise, irresponsabilidade, the spell sua weakens. calma So de they call desinteresse, your detachment sua laziness. simplicidade de They call your fraqueza. freedom É mais irresponsibility. fácil chamá-lo They de call your louco serenity do que admitir madness, o próprio because it is easier cansaço. to call you mad than to E há ask why momentos they em are que você tired all the inveja time. os que There are ainda moments when dormem. I almost envy A them, the ignorância sleepers. deles parece Their certainty looks confortável, warm from a mas distance. é uma Their casa purpose que você já seems não simple. pode habitar. Work, rest, Então você repeat. vaga, But I know meio that if I step humano, back into meio that dream, pergunta. it will no longer fit. Entende The porque os illusion only sábios shelters falavam em those who don't parábolas. know. It's an A illusion verdade once pesa you've seen the demais para ser scaffolding dita behind the diretamente. stage. The play can E never be the aos same. poucos So I surge wonder, algo novo, half human, com half paixão. question. Every crowd feels Você too vê que a loud. ignorância não Every é maldade, silence too deep. é medo. I start to understand As why pessoas prophets não spoke in temem a symbols, verdade, why temem sages o smiled vazio. instead of answering. Mas Because o que language chamam breaks de under the weight of vazio seeing. é o It útero can do describe universo. everything except the De truth lá that breathes tudo beneath nasce. everything. And in that Há noites em unspoken que dói. space, O compassion riso begins to dos bloom. outros You see soa that distante. ignorance is not A evil. beleza It's parece innocence. grande demais People para cling to carregar illusions sozinha. because they are afraid of Mas emptiness, então algo afraid that pequeno without them there would be acontece. nothing left. Sorriso, But what they call nothing vento, is the beginning o of som de everything. pássaro, One evening, e I tudo watched the volta a sunset fazer dissolve sentido. into the sea. The A horizon visão não disappeared, era para escapar. and for a moment I Era para couldn't tell where the water participar. ended or the sky Ver began. é That's what amar com awakening mais feels like. consciência. The boundaries É sofrer blur. sem You se realize that afogar. all the divisions were made É of tocar a thought. dor What separates sem you from perdê-la others de was vista. never real. And E yet, se essas knowing palavras te this encontram doesn't nesse make lugar life entre o easier. pertencimento It makes e it o more exílio, delicate. Every argument deixe sua becomes presença unnecessary. curta, Every victory feels inscreva-se. hollow. You Não stop por wanting to costume, win and mas start como wanting quem to acende uma understand. vela You em start meio à wanting to escuridão. hold the world, Sinal even when it silencioso. trembles. Sometimes I também wish I could offer vejo. this vision as a gift. Chega um ponto em que a distância entre o que vejo e o que posso dizer se torna insuportável. As palavras se quebram. Nada parece caber nelas. Como explicar o silêncio que vive por trás de todos os sons? Como traduzir o invisível? Então, você para de tentar. E é aí que começa a transformação. Da voz para o espelho. Antes eu achava que a verdade precisava ser dita, que despertar era gritar luz dentro da escuridão. Mas aprendi que gritar luz só cega ainda mais. A luz verdadeira não invade, ela convida. Então comecei a falar menos e a ouvir mais. E percebi que todos contam a mesma história, apenas em línguas diferentes. Crianças, adultos, arrogantes, perdidos, todos pedem a mesma coisa: serem vistos. E quanto mais vejo, menos consigo odiar. Porque o ódio exige distância. E quando você enxerga as feridas de alguém, essa distância se dissolve. Entendi que ser espelho é simplesmente refletir, sem escolher o que mostrar. Não julgar, não corrigir, apenas mostrar. Mas o mundo não quer espelhos, quer máscaras. Quer se ver bonito, mesmo quando sangra. Quem reflete demais é quebrado. A história sempre foi assim. O espelho de Sócrates virou veneno. O espelho de Cristo virou cruz. O espelho dos poetas virou silêncio. Mas não há como deixar de refletir. Então você aprende o caminho da suavidade, para ensinar sem ensinar, para brilhar sem ferir. Descobre que o mundo não muda com discursos, mas com presença. Que ser verdadeiro vibra mais alto do que qualquer palavra. E os que também veem, reconhecem. Um olhar basta. Um sorriso discreto. Um silêncio que diz, eu sei. Quando dois espelhos se reconhecem, a luz se multiplica. E a escuridão recua. Há noites em que o silêncio pesa como pedra. Você deita e sente que ninguém mais enxerga o que você vê. As risadas parecem ecos de outro mundo, o mundo dos que ainda dormem. E por um instante você os inveja, porque a ignorância parece um abrigo quente, mas quando a ilusão quebra, não há como reconstruí-la. Esse é o verdadeiro preço de enxergar demais. Você não consegue mais fingir.
Pode estar ao lado de alguém que ama e ainda assim sentir um oceano entre vocês. Pode ouvir palavras que já não têm substância. Pode ver beleza e ao mesmo tempo sentir a dor do quanto ela é passageira. Mas mesmo assim, eu não trocaria essa visão por nada. Porque é no meio da solidão que algo começa a brilhar. Uma presença silenciosa, ampla demais para ter nome. O que parece vazio é, na verdade, o próprio infinito respirando. Frankl dizia que o sentido não está em evitar a dor, mas em transformar-se através dela. A dor não castiga, ela depura. Ela queima o que é falso, deixa o essencial. O ego tenta se disfarçar até dentro da luz. Sussurra: você é especial por ver o que os outros não veem, mas esse é o último truque, o último véu. Então eu deixo queimar, não fujo do fogo, aprendo a morar dentro dele, porque as chamas não destroem o real, apenas iluminam o que sempre foi. Talvez quem desperta cedo demais seja apenas a vela que acende primeiro. E mesmo sozinha, ela ilumina. A solidão vira templo, o silêncio, oração, a dor, professora. E descubro que a luz não vem para vencer a escuridão, ela nasce dela. Ver demais dói, não porque o mundo é cruel, mas porque é profundamente belo. E poucos conseguem suportar tanta beleza de uma vez. Um dia o fogo deixa de ser castigo e vira ritmo. Você percebe que a vida nunca quis ser dominada, ela só queria ser dançada. Eu achava que despertar era sair do mundo, mas percebi que não há outro lugar para ir. O sonho e o desperto são o mesmo corpo respirando. A vida não é algo que se entende, é algo com o que se colabora. Você aprende a mover-se junto com ela. Trabalha, ama, ri, erra, mas agora tudo é leve. Cada tarefa é oração. Cada erro, ensinamento. Cada respiração, eternidade. O sábio não foge do jogo, joga consciente. Sabe que o tabuleiro é sagrado, mesmo que feito de pó. A vida é teatro, sim, mas o palco é divino. E quando você entende isso, até o sofrimento ganha beleza. Você percebe que a flor é bela porque morre, que a onda é perfeita porque quebra. Impermanência não é perda, é prova de sacralidade. Então eu danço, não para escapar do sonho, mas para honrá-lo. Rindo, chorando, tropeçando, tudo parte da coreografia. O universo não pede controle, pede entrega. Ele quer que você participe, quer que você ria com ele. E quando você ri, a verdade se aproxima, porque até o riso é sagrado. É o som do universo se lembrando de si mesmo. E o círculo se fecha, não com respostas, mas com um silêncio. Não com certeza, mas com espanto. Tudo começou com uma fissura na ilusão. Agora, depois do fogo, da dança e da solitude, eu volto ao mesmo silêncio. Mas ele soa diferente. Antes eu achava que despertar era encontrar a verdade. Agora vejo, é apenas deixar o falso morrer. A verdade não chega com trombetas, ela escorre pelas rachaduras do coração. Percebo que nunca saí do sonho, apenas aprendi a andar desperto dentro dele. O divino não está em outro mundo, ele vibra dentro deste, no vento, no toque, na respiração. Ver demais nunca foi ser rejeitado pelo mundo, foi o risco de rejeitá-lo eu mesmo. Mas não existe acima nem abaixo, só profundidade. E o amor é a gravidade que nos puxa de volta. Tudo é o mesmo sopro. A criação, um único pulmão respirando. Nada se perde, tudo se transforma. E, às vezes, percebo que cada rosto que encontrei era eu. Cada rejeição
era um convite a amar sem ser compreendido. Ver é precisar de menos controle, menos resposta, mais presença. E quando eu paro de lutar com a vida me abraça, como o mar abraça a onda. Ando devagar agora, escuto mais, sorrio sem motivo, só por estar aqui. Talvez o universo nunca tenha querido ser entendido, só testemunhado. E eu testemunho. A luz volta, não como clarão, mas como calor, como ternura, como aceitação. Talvez despertar nunca tenha sido subir ao céu, mas descer à terra, até que o comum comece a brilhar com o pulsar do eterno. O místico chama de união, Franklin de sentido, Watts de brincadeira, eu só chamo de lar. E se você chegou até aqui, então talvez também tenha visto. E se viu, então entende. A luz não precisa ser explicada, basta ser lembrada. E o universo respira de novo.